Ó, na praia, Copacabana, ali atrás é o Hilton, Hilton Hotel. Pra lá tá o Copacabana Palace e o Forte. A maré agora não tá pra peixe, vamos falar assim que é um momento perigoso. Comendo lanche natural, com carne de... Ah, eu tô todo natureza agora. Ó, não é momento pra entrar no mar. Deixa eu mostrar pra vocês o que acontece, tá vendo? Tá vindo uma onda. Tem arrebentação desse lado, ó. Aqui tá jogando pro mar. Mas como a maré tá subindo, vai abrir. Tá vendo? Vai abrir de amor. Olha lá, arrebentou ela completa. Mas não pode criar aquele vão ali, ó. Tá vendo? Na arrebentação, não pode criar aquele vão. Tá? Aquele vão é o que leva o pessoal lá pro buraco. Olha lá, outro vão lá na frente. Então você tem que reconhecer o mar pra você poder. Aqui, ó. Ó, um aberto aqui, tá vendo? Vem aqui. Ó. Tudo isso aqui tá voltando por esse vão. É um túnel que volta. Então quando você for à praia, ó aqui, ó. É justamente o que eu tô falando, ó. Ó, abriu um vão ali, ó. Então a maré não tá pra peixe, vamos dizer assim. Ó aqui um vão abrindo aqui, ó. Arrebentou aqui, arrebenta lá e aqui no meio não. É justamente onde a maré volta. Então não é hora de entrar no mar. Sabe aquela cena de Copacabana que você vê? Aquele areião subindo? Olha lá atrás. Uma vez eu parei pra pensar. Eu gosto de três coisas na vida. Viajar. Ensinar. E do mar. Hoje eu vim aqui agradecer ao grande arquiteto do universo, nosso Pai Eterno, porque hoje eu sou um cara feliz. E não tem ninguém que rouba essa felicidade. Eu gosto do mar, gosto de viajar e gosto de ensinar. E meu trabalho vem me proporcionando momentos felizes. Mas isso tudo eu devo a você, que me segue, que confia, que entende. Por isso cada dia estou cada dia mais aberto a ensinar a todos vocês. Não era para eu estar aqui. Eu acho que Papai do Céu fez algumas coisas assim para que ele queria me mostrar. Agora estou emocionado. O quão grande ele é. Já dei um tibum no mar para tirar a zinhaca. E agora eu vou voltar pro hotel, descansar. Amanhã tem aula. É isso aí, Copacabana. Paraíso dos ricos da zona sul do Rio de Janeiro. Copacabana.